Área segura adentrada. Agente pedindo apoio. Sem mais peças da loja de brinquedos, eu não vou conseguir terminar a porra do meu mapa. Tá bom, Manny. Nossa. Enquanto a chefia aqui tava acordando o Isaac, eu derrubei umas portas. Descobriu alguma coisa? Só uns palavrões novos. Alguma coisa útil? Sei onde descobri pra onde a cura foi enviada. Pro Capitólio? Não dá pra passar pelas defesas. Ainda não. Mas quando reconectarmos a rede de satélites e reativar o nodo SHD principal, estaremos de volta. Prontos pra ação. Olha, enquanto isso, sabemos que o Presidente Ellis sobreviveu à queda e foi capturado por uma das facções. Localizá-lo é a maior prioridade. Ah, foda-se. Pode rolar outra epidemia a qualquer momento. Não precisamos de um político. Precisamos da cura. Ele pode ser a chave para acessá-la. Ele vai estar num lugar seguro. Tá bom. Vamos ver o que dá para fazer. Devo me sentir lisonjeada ou ofendida, Manny? Saudações. Fico feliz pela preferência. Ah, oi. Talô.
achar aquele item. Tá tudo em liquidação. O que posso te ajudar a achar? Fico feliz de ter feito o negócio. Água potável detectada. Thank you.
Ponto de controle inimigo identificado. Recarrega, rápido! Recebendo pedido de apoio. Deixar comigo. Transmissão inimiga captada. Cobertura!
coisa. Trocando o pente. Você não passa de um velho. Acredito que isso está rolando aqui. Acesso à sala de suprimentos liberado. Transmissão inimiga captada. Bom te ver, agente.
Adoraríamos ter a sua ajuda. Transmissão inimiga detectada. Atirar sem ver ninguém. Sem balas. Vou recarregar. Tá tentando passar por trás.
agente pedindo apoio. Adoraríamos ter a sua ajuda. Como vão as coisas, gente? Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Entrando em área segura.
ponto de controle aliado por perto. Esse é o único lugar aqui em que os Venas não ousaram se meter. O que é ótimo pra você. Recebi uns dados bem interessantes aqui. Parece que você arrumou bastante trabalho. Boa sorte. De controle aliado detectado. Não temos agências suficientes neste país? Não é tanto uma agência como um tipo de movimento retardatário. Pode chamar de uma última linha de defesa. Sem hierarquia, e você responderá diretamente ao presidente. E eu vou poder fazer o que eu quiser. O que for necessário, senhorita Kelso. Se você for ativada, receberá poderes judiciais extraordinários para... Poderes judiciais extraordinários, hein? Certo. Conta comigo. Vou preparar a documentação. A seleção será daqui a 6 semanas. Boa sorte. E agora, uma musiquinha para passar o tempo. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Água potável próxima. Thank you.
Água potável detectada. Água potável próxima. Detectados. Alimentos detectados. Recebendo o pedido de apoio. Água potável detectada. Dispositivo eletrônico detectado.
carregar mais. Nem mesmo os remédios. As caixas são bem levinhas. O problema não é o peso, é o espaço que tudo ocupa. A gente vai mesmo largar isso aqui? Eu até queria levar, mas é só remédio pra asma. Duvido que tenha muito asmático vivo hoje em dia. Peraí, tive uma ideia. Chama o Jay ali. Pra quê, véi? Eu tenho certeza que ele consegue deixar a caixa no jeito pra explodir quando alguém tentar pegar ela. Que maldade! Aê, Jay! Cola aqui um pouquinho, véi! Água potável próxima. Não vai baixar a guarda lá fora. Vamos em frente. Aparece e eu não vou te machucar. Pede arrego, porra.
Transmissão inimiga captada. Suprimentos próximos. Detectados. Suprimentos próximos.
movimentos detectados. Necessária. Suprimentos próximos. Progresso retomado. Agente pedindo apoio. Certas. Podemos não ser a comunidade mais forte de todas, mas somos a mais esperta. Se quiser sobreviver a tudo isso, venha aqui no teatro. Suprimentos detectados. Tá na hora de tomar uma decisão.
decisão. Você pode se juntar aos hienas e escolher se entregar aos desejos. A prerrogativa é sua. Mas eu vou te falar uma coisa. Seus dias estarão contados. Ou você pode nos ajudar. O teatro está de portas abertas. Suprimentos próximos. Você tem que fazer o possível para sobreviver. É fácil perder a fé. Eu entendo. Mas as coisas melhoram. Eu já vi acontecer. Vem pro teatro e nós vamos te mostrar que é possível. Detectado um local próximo protegido por inimigos. Inimigos protegendo o local próximo. Detectado um local próximo protegido por inimigos.
presença de mais inimigos. Inimigos protegendo o local próximo.
gente precisa de apoio.
tá se escondendo! Reforços chegando. Inimigo se aproximando. Sem balas. Vou recarregar. Não tenho mira daqui. Vou te mandar pro inferno. Peguei um. Era você ou ele? Acho que já morreu tudo. Acesso à sala de suprimentos liberado.
Se você tiver com um tempinho sobrando, nossos suprimentos estão no fim. Precisando de uma ajudinha. Nossas reservas estão baixas. Ponto de controle aliado por perto. Recebendo o pedido de apoio. Enviando o pedido de apoio.
Ações próximas. Fala, não entra. Hã? O quê?
Ponto de controle aliado detectado. Aliado por perto.
Ponto de controle aliado detectado. Entendo sua dor, mas ninguém precisa encarar isso sozinho. Tem muito mais coisa boa nesse mundo do que você imagina. Ponto de controle aliado por perto. Fiquei sabendo das suas últimas proezas. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Thank you.
ponto de controle aliado por perto. Eco detectado. Eu tô de olho. Compra outra posição. Deixa isso comigo. Cadê aqueles putos? Acabamos com todos eles. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Dispositivo portátil detectado. Controle aliado detectado.
fácil. Repare que eu não disse matar pessoas. Se você pensar neles como pessoas, a situação fica bem mais difícil. Mas se você simplesmente pensar com frieza sobre o obstáculo que uma pessoa representa ou de que adianta deixá-la respirando por mais um tempo, aí é só fazer as contas. E é uma conta fácil de se fazer. É quase tão fácil quanto acertar dois tiros no tórax e o terceiro tiro na cabeça. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Trabalho aqui acabou. Sobrevivemos, é só o que importa. Pede, por favor. Entendido. Para coletar. Aham. Uhum. É. Falando...
A partir do mês que vem, as aulas noturnas serão realizadas na sala 1. Para ver o programa e a lista completa de cursos, pergunte no balcão principal. Ah, oi. Ótimo, se cuida. Alguma coisa da vida. Esfriasse um pouco. Até mais. Fico feliz de ter feito o negócio.
Opa! Tá louco. Valeu pela preferência.